Investigação Paranormal. Olá, amigos da Rota X. Estamos aqui em Rio Claro porque temos algo muito sobrenatural que acontece aqui na região. É um açude no qual morrem várias pessoas, né? E estamos aqui com um morador muito antigo, muito conhecido aqui, seu Adalberto, mais conhecido como Paletó, né? E a gente vai fazer umas perguntas para ele aqui. O senhor teria como passar pra gente a história que a gente conta, que você também já conhece, já assistiu aqui, sobre essas mortes? Sim, sim. Principalmente aquela tem parte ali naquele açude que é bem complicada. Às vezes as pessoas chegam, pulam na beirada ali mesmo, já fica. E quando chega o bombeiro tirar, eles estão dessa posição assim. É sempre assim nessa posição? A maioria deles, todos estão nessa posição. E só morre homem. Segundo, tem uma força ali tão fora do normal, que teve uma vez, teve um rapaz, até vamos dizer assim, oprimido. Correto. Né? Aí quando o patrão dele veio me chamar aqui, para ir lá ajudar ele, de repente, aquela entidade falou na boca dele, né? Que não tinha jeito, que ia matar ele mesmo. Caramba. Aí eu disse para ele assim, você não vai matar. E o patrão todo com medo. E eu disse para ele, você não vai matar esse rapaz. Ele falou assim, a entidade falou para mim, quem é você para me impedir? Eu disse, eu não sou ninguém para te impedir, mas Jesus não vai deixar você tirar a vida dele, Jesus vai impedir. Aí ele pegou e se jogou dentro da água. Antes dele cair na água, bateu com o peito no chão, ele levantou de novo e foi. Aquela entidade fala na boca dele assim, olha que oceano, ele não vai voltar mais, porque eu estou no corpo dele, mas lá dentro tem mais para puxar o pé dele. Que isso? Aí quando ele pulou, realmente, ele sumiu. Aí o patrão dele ficou desesperado. Falando, Paletó, ele vai morrer, vai morrer. Eu falei, não vai morrer não, porque Jesus não vai deixar. Com 5 minutos, mais ou menos, aproximando 5 minutos, eu disse assim, Satanás, solta o pé dele em nome de Jesus. E ele saiu todo, assim, apavorado. Aí foi quando o patrão dele pegou, jogou uma corda para puxar ele. Aquela corda não foi antes nem depois, foi exatamente onde estava a mão dele que alcançava para puxar. Logo na semana seguinte, ele estava também ainda oprimido, porque ele sempre estava oprimido. Aí passou duas pessoas vindo de Volta Redonda de bicicleta, passou perto dele e riu dele. Caramba. Aí quando ele chegou depois, que a entidade falou assim, olha, esse daí não vai rir de mais ninguém, porque eu vou levar ele. O senhor ouviu da boca dele? Eu ouvi. E nem percebeu que era de repente ele, ou depois percebeu? Não, depois eu percebi, mas na hora eu achei que era ele. Mas depois eu percebi que era uma entidade. Caramba. Aí quando ele disse assim, ele não vai mexer com mais ninguém, que eu vou levar ele. Porque eu estou nesse corpo aqui, mas lá dentro tem mais que vai puxar o pé dele. E realmente foi, passou uma meia hora mais ou menos, chegou a notícia que ele tinha morrido, o rapaz tinha morrido. E ele falou assim, ó, eu falei que eu ia matar, e falou a cor do short e a cor da pessoa. E a pessoa na mesma posição? A mesma posição, toda assim, nessa posição assim. Quando o resgato fica assim? Exatamente. O senhor comentou também do bombeiro, né? Isso. Inclusive o bombeiro de Volta Redonda não conseguiu achar um corpo. Aí chamaram o pessoal, os homens RAM do Rio. Isso. Aí quando chegou, um deles foi lá no fundo tirar o corpo, que amarrou a corda. Ele saiu até com os olhos regalados, que disse que lá embaixo tinha um caboclo d'água, que era um baixinho com olho vermelho, todo cabeludo. Caramba, ele disse assim, nunca mais eu entro aqui nessa lagoa. Se quiser me mandar embora, pode mandar, mas que eu não volto mais. Me expulsa da corporação, mas não vem de jeito nenhum. Não vem mais. Caramba, interessante. Então, quer dizer, todos eles foram na mesma posição e só morre homem. Só morre homem. Então, é algo que tem ali que não gosta de repente de homem, né? Tem alguma coisa contra. Exatamente. E as mulheres tomam banho normalmente no açude lá? As mulheres tomam banho, as crianças atravessam aquilo ali. Igual tem uma ilha, geralmente são 7 ilhas. Correto. Que elas descem. Geralmente, quando aquelas ilhas descem, sempre morrem pessoas. Só que está parado agora porque caiu uma árvore, então dividiu, então não tem como elas passarem. Mas sempre que não tem essa árvore, elas descem. Sempre que desce, morre alguém naquele açude. Então como se tivesse alguma coisa junto com as ilhas que desse alguma energia espiritual ali forte. Exatamente. Que causa essas mortes. Então. É como se tivesse alguém, alguma coisa por baixo daquela ilha e ficasse rodando para atrair as pessoas. Entendi. Então no caso aqui, as pessoas também comentam do tal do caboclo d'água, né? Isso. Mesmo porque isso aqui no ano passado, correto, era um lugar dos escravos, né? Sim, sim. Então tem muitos lugares que você passa aqui também que você vê coisas fora do normal. Tá ok. Tá bom.
Então é isso, galera. Poxa, muito obrigado, tá? Valeu mesmo pela formação, foi fantástico aqui. E vamos investigar agora, amigos. Se preparem, vamos começar a investigação lá no açude, ok? Tudo pra vocês. Se inscrevam, compartilhem o vídeo, ok? Vamos começar. Rota X. Essa lagoa tem um mistério violento aí, tá? Ai, mas ninguém acredita. Essa lagoa tem ela tem um mistério tão... A dona Laura. Um mistério que só Deus. Galera, estamos aqui, vamos iniciar a investigação. Eu vou ser sincero, eu tô com medo, é difícil ter medo, mas pelos relatos aqui, pela sensação que a Lila já sentiu, o seu paletó também, os dois estão muito arrepiados, os dois sentem as coisas. Eu já vi o Vulto também duas vezes ali e ele também viu, seu paletó também viu. Então vamos lá onde vocês viram o Vulto, vamos sentir alguma coisa? Vamos lá agora. Viu o Vulto aqui? Sim. Indo pra essa direção, né? Passando pra lá. Dois. Alguma presença neste local? Com licença. Mexeu aqui? Foi? Você viu? Gostaríamos de saber se há alguma presença neste local. Isso. Ih, então já tá aqui, ó. O Cadu tinha acusado. É, ele veio duas vezes assim. Foi? Alguma presença aqui no local? Alguém gostaria de se comunicar conosco? Na hora que ela... Segundo a lenda do local, há um caboclo d'água aqui. Você está aqui perto da gente?
alguma energia aqui no local? Algum espírito? Alguma entidade? Ah, sim. Aqui foi jogada uma criança. Foi jogada? Foi. Meu Deus. Foi jogada uma criança aqui, agora estou me lembrando. Uma criança recém-nascida, a mãe acabou de ganhar e jogou aqui na lagoa. Meu Deus. Aí a criança ficava boiando, ficou naquele canto ali. Ó. E conseguiram resgatar a criança? Não, já tirou, morta, já estava morta, né? Fez aqui, ó. Acusou aqui. Ele falou assim. Chamou o Marco? Quer falar com o Marcos? Boa noite, com licença. Nós somos o Rota X, grupo de investigação paranormal aqui do Rio de Janeiro. Nós estamos aqui para investigar. Não viemos afrontar ninguém. Nosso objetivo é somente pesquisa. Onde vocês viram o que apitou? Foi aqui mesmo? Foi aqui, foi ali na frente. Onde apitou? Foi aqui, foi ali. Foi aqui, não foi? É. Com licença. Eu vou falar outro na frente. Quer que filme então? É, segura aqui. Consegue colocar com a bateria aqui. Então, já tá filmando já? Já. Bem lanterna, João. É, segura isso, né? Tá pegando bem meu rosto? Tá. Caraca, tá um brilho danado. Não, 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 tem que ser escuro mesmo. Ah, sim. É, pessoal, estamos aqui na margem do açude, aqui de Rio Claro. Esse pedacinho aqui. Aqui tá tudo escuro, tá? Aqui tá com visão noturna. E aqui é uma goiabeira. Aqui é uma goiabeira. Aqui tem um espaçozinho ali, um terreno ali, onde as pessoas, de uma hora pra outra, do nada, perdem o controle e se jogam no açude. Ali não é tão profundo, mas o mistério é que mesmo não sendo tão profundo, as pessoas se afogam ou ficam presas. E daí vem o afogamento. Então, a gente tá num local muito mistério. A gente já pegou um depoimento aí do morador, seu paletó, e o ambiente aqui é muito estranho. Talvez a filmagem mais pesada que a gente já fez, porque o ser que está aqui, né, ele ora aparece como uma estrutura física, mas também há relatos que um espírito, né, toma conta desse local e leva os homens para dentro do açude, e por prender ele lá ele acaba morrendo afogado. Então hoje essa câmera vai ficar aqui no tripé enquanto a gente faz uma varredura no local, e ela vai tentar registrar enquanto a gente está do outro lado. Ela vai tentar registrar o que acontece aqui. Ok? Beleza? Então, o que a gente não vê na edição, vocês tentem ver aí numa análise, friamente, e passa para a Rota. Lá nos comentários pode escrever, ó, gente, no minuto tal, naquela hora, naquela visão noturna, aparece um vulto, aparece isso, aparece um áudio, aparece um som. Enfim, pode colocar, fique à vontade. Isso ajuda muito o nosso trabalho. Tá bom, pessoal? É isso aí. Vou botar a câmera no tripé e ela vai ficar aqui durante um tempo aqui, para tentar registrar alguma energia, algum fenômeno. Beleza? Vamos lá, então. Não precisa ligar, não. Só você mesmo. Tá. Vi outro vulto, já. De novo. Onde? No mesmo local. Na hora que começar o trabalho, não, se tiver ligado agora. Viu lá também, no mesmo lugar que eu vi? Sim.
nós, foi aquele barranco assim. É, ele passa pra aí mesmo. Engraçado que eu não... Ela até... nem vê ela assim, ela vê as coisas. É, desde quando eu desci, quando eu vim aqui da primeira vez, primeira vez eu tô sentindo esses arrepios assim. E agora tá sentindo isso? É, tá sentindo, também tô aqui, ó, vem ver. Todo arrepiado, ele nunca sentiu antes, né? Aqui. É, ai caramba. Tô todo arrepiado aqui, ó. Então tá assim das energias, né? É. Olá pessoal, aqui está um breu total. Eu estou justamente na área onde as pessoas perdem o controle, o domínio de si própria e é levada a se jogar no açude e lá por fim perdem suas vidas. Aqui é um local onde aconteceram várias mortes. Existe um mistério aqui. A Rota X está aqui para investigar e tentar trazer a lucidez, a realidade do fenômeno que acontece aqui em Rio Claro. Eu vou deixar essa câmera aqui. Vocês ajudem a Rota X por aí. Agora, João, tira aquela câmera. Ele tá tudo arrepiado aí. Ele nunca sentiu. Tá tudo arrepiado aqui. Mas você vê as câmeras só então. Júnior, tá com a lanterna aí? Tô. Corre lá no carro, numa caixinha assim. Na parte de trás? É. Pega lá o K2 e o voltímetro. Não. Ô! Chega aqui, ô! Lila! Lila! Oi! Olha pra lá, lá! Sem lanterna, tá vendo alguma coisa? Um brilho total, né? Sim. Aqui, né? Vem ver aqui. Olha a câmera. Caramba. Show, né? É. E tá apontado pro local correto. Sim, sim. Então ela vai ficar aí. Vamos ver se vai pegar alguma coisa. Aí o seu paletó. Hã? Sou experiente aqui da área. Eu acho melhor a gente começar a filmar por lá. Bom, aqui geralmente... Essa já tava falando, aqui, ó. Já morreu um aqui. Outro aqui assim, ó. Para aquelas beiradas ali, cada lugar ali se chama o último que morreu, foi lá naquele lado de lá. Tem uma escada lá de lá. As pessoas gostam. Então essa roda todinha aqui assim já morreu a pessoa. Olha aí, tem um ponto ali, morreu alguém já? Ali não. Mas aqui. Ali é onde quer dizer, seja esse vulco que a gente vê, já são os que estão tomando conta e esperando alguém, né? Não, sei, vocês podem lá. Tá. Lila? Oi. Só vi jogar a luz ali, Júlio. Tá. E quer que eu goste muito ou com cabelo? Com licença. Alguém querendo se comunicar conosco? Chegue mais perto para poder captar a sua voz. Alguma energia aqui embaixo? O caboclo d'água habita aqui? É o caboclo d'água que está aqui? A gente não veio afrontar. Somos um grupo de pesquisa. E há relatos de morte ligado a uma criatura chamada caboclo d'água. Você está aqui no riacho, no açude? Comunique-se conosco. Ah.
Se tem uma energia aqui, tenta fazer algum tipo de barulho. Apareceu ali, alguma coisa aí. Ali, ali. Uhum. Essa área aqui, ó. Sim. É o caboclo d'água que apareceu aqui agora? Pode repetir, por favor? Nós vimos algo aqui no açude. É o caboclo d'água? Você se falar um pouco mais alto, o aparelho aqui pode registrar. Se você emitir um som mais alto, a gente só quer uma comunicação. Fale conosco. Nós temos um aparelho que podemos... Podemos captar a sua voz com este aparelho? Júnior, apareceu ali, ó. É? Uma cabeça, né? De branquiçada. Eu tava lá, mas eu vi que, pô, não é possível, os caras estão fazendo isso. Vamos lá, cara, então. Exatamente aqui neste local, eu e seu paletó vimos dois vultos. Esses vultos são dos homens que já morreram aqui? Estes vultos que nós vimos são dos homens que já morreram aqui neste local? Comunique-se conosco. Segundo relatos, morreu uma pessoa aqui neste local. Ela pulou daqui e morreu. Se afogou. Tem alguma energia? Algum espírito? Ó, um vulto passou aqui. Acho que a câmera pegou. Foi
Foi daqui que a gente viu sair também. O vulto passou aqui assim, ó. Uma energia toda preta. Algo que possa nos dar resposta sobre isso, sobre esses vultos que nós vimos? Algum falecido do rio se encontra nesse local? Nos diga seu nome. Aqui é o Rota X, é um grupo de investigação paranormal. A gente sabe que você ou as energias estão do outro lado. Então estamos tentando manter uma comunicação. Olha, se você se concentrar, chegar mais perto, podemos captar o som da sua voz com mais clareza. Deixa eu pegar uma pedra aí, Júlia, e jogar ali no rio. Esses vultos que nós vimos passar por aqui são de pessoas que morreram afogadas aqui? Ali é um rio, pessoal, tá vendo? É o açude. Tem alguém aqui com a gente, não tem? Algum espírito? Nos diga seu nome. Qual o seu nome? Você está com medo? Não tenha medo, não iremos lhe fazer mal. Diga-nos o seu nome. Pode repetir, por favor? Mas eu não consegui entender. Repete, por favor, o seu nome. Se concentre. Você é uma pessoa que morreu afogada aqui? Não. Você é a energia que está puxando as pessoas? Você vai continuar matando gente por aqui? Entendeu? Agora falou assim, vê se consegue. Vê se consegue, falou aí. Pessoal, essa beira de rio aqui, essa mata, o pessoal costuma ver em algumas situações o caboclo d'água. Ele aparece e te arrasta lá para dentro. E se você for arrastado, dificilmente você volta. Assim, muitos morreram aqui. A pergunta é um ser espiritual? É um espírito? É um
uma espécie de animal. É alguma experiência que não deu certo. Esse pedacinho aqui já teve algumas mortes. Eu confesso, estou com medo, porque ele aparece aqui. E ele induz a pessoa a se jogar. Vocês podem reparar que aqui é raso. Como a pessoa pode se afogar num lugar tão raso? Aqui, ó. É uma margenzinha, né? Mas aqui é chamada Goiabeira do Suicídio. Nessas margens pode estar um grande mistério. O que de fato estaria matando as pessoas aqui dentro? O que levaria as pessoas aqui entrar num estado de obediência total e se jogarem e perderem suas vidas? Aqui é a Goiabeira do Suicídio, local famoso por muitas mortes. Gente, vocês que estão vendo aí o vídeo, né? Se estiver vendo alguma coisa aqui nesse instante, né? Nessa filmagem, coloca no comentário, descreve o minuto, porque é um local muito pesado. Eu não estou falando só de vulto, eu não estou falando só de fantasma, estou falando de uma energia que já matou. E matou muito. Cada parte da margem do açude tem uma morte para contar. Então deixe no comentário aqui o que vocês estão achando desse local. Se vocês estão vendo alguma coisa, estão percebendo. Às vezes a gente não vê com os olhos, né, que normais, mas com uma sensibilidade. Então quem tiver percebendo algo além do lógico, do normal, pode colocar aí embaixo aqui nos comentários aqui, ó. E a gente vai apreciar bastante. Valeu, pessoal. Alguma energia gostaria de se comunicar com você? Ali tá outra parte da equipe, ó. Tem uma visão noturna ali. Viu? Falou o quê? Acusou aqui, presença? E sim, eu sei que você está aqui perto da gente. Eu estou sentindo sua presença, estou toda arrepiada. O que ele falou? Chega perto. Você está sofrendo? Onde você está? Está com medo de quê? Nós não vamos lhe fazer mal. Você está com medo da gente? É isso? Não tenha medo de nós. O nosso objetivo é somente pesquisa. Nós queremos provar que existe outro lado. Tem a mulher rindo? Conseguiu, Júnior, ver? Captar? Acho que sim, tá direcionando. Fica mais próximo. O K2 captou a sua presença. Ih, foi até? Vi agora, foi até a metade, hein? Viu, ele falou alguma coisa, só que eu não consegui entender. Eu não estou conseguindo entender o que você está falando. Chegue mais perto do aparelho. Por favor. Você está aqui há muito tempo? Você está aqui há muito tempo?
tempo. Pessoal, aqui é a visão noturna. Estou aqui bem à margem do açude. Tá muito escuro. Eu vou tentar apagar a luz aqui, tirar a visão, só para vocês verem como é que tá aqui. Tá. É isso aí. Não dá para ver nada. Nada, nada, nada. Pra mim tá difícil também, até pra andar. Lá do outro lado tem uma pista, uma margem. Alguma energia nesse local? Tem. É bem apavorante, porque a gente sabe que teve várias mortes aqui, todas ligadas a essa figura do caboclo d'água. A gente não está enfrentando um fantasma, a gente está enfrentando um ser que, de fato, ele tem um corpo físico. Porém, o que se fala é que algumas entidades dominam essa criatura. Essa árvore que aparece aí, eu não tô vendo nada. Nada, nada, nada. Eu tô no brilho total. De novo, eu vou mostrar a escuridão, tá? Ó, é isso aqui que tá. O local que eu tô é totalmente escuro, não tem nada, tem luz, não tem nada. É um breu total. Pessoal, é apavoroso, porque eu tô num local que muitas pessoas morreram. E elas foram levadas para uma parte nem não tão profunda. Mas ficaram presas lá. Lá está outra parte da equipe. E eu tô aqui. Opa, opa, opa. Barulho, pior que eu não posso nem correr. Eu não tô vendo nem o chão, gente. Tô me guiando pela visão noturna, pelo LCD da noturna, porque não tem chão. Eu tenho medo até de cair. E aqui é a margem do açude. Barulho, barulho aqui, barulho. Opa, opa! Gente, tem um bicho aqui, hein? Ali, cara. Apareceu ele. Ali, ali. Caramba, vamos. Não, Júnior. Tá com medo, né? Tô falando que ele subiu a margem, ele subiu ali. Que isso, cara, meu Deus. Cadê o paletó, paletó? Ele subiu todo escuro, aqui, ó. Júnior. Meu Deus. Até cheiozão. Porra, agora tô falando, ele subiu a margem. Porra. Caramba. O membro da equipe viu algo subindo ali. Júnior, ele veio agachado. Tipo como se fosse subindo devagar. Uhum. Aí ele veio, subiu,
E detalhe, tá? Se subiu, você pode nos dizer o que foi que subiu ali? Deixa eu ver o que ele tá falando. Fala. Cuidado quando eles ficam assim. Se aproxima. Se chegar mais perto, de repente vão chegar perto, pode ser puxado pela água. É, então, e também, cuidado. Eu tô percebendo que ele tá chamando a gente, mas ele tá tipo assim, vem e a margem tá chegando. Exatamente. E a gente não tá vendo nem o chão. Isso aí. Daqui a pouco... E teve uma hora que no Ecovox falou, chegue mais perto, não foi, Ed? Foi. Falou, chegue mais perto. Assim, não, quando você chegar, ele pode puxar. Sim. Aí não tem jeito. É. Não, caiu ali... Já era. O que foi isso que o Marco viu? Você pode nos dizer? Ó, ali, tá vendo aquela árvore lá? Uhum. Então, ali mais ou menos, eu tava indo pra lá. Quando eu joguei, eu vi aquele, assim, o formato de um homem, assim, ó, subindo, entendeu? Caramba. E foi ali mesmo que falou, cheguei mais perto. Não, cara, foi? Quase que entrei pânico, como quase que entrei pânico, eu já tava... Imagino, cara, imagino, tô arrepiada só de ouvir. E foi dali que falou. Júnior, ele é todo escuro. É, que nem ele falou, que é, né, tipo peludo, né? É, todo baixo, peludo, né? Baixo e todo peludo com olho vermelho mesmo. É, então. Olho vermelho, né? Isso. Cara, incrível. Incrível mesmo. Chega muito na beirada ali, depois que ele segurar, já não, era. Não, nem pode, né? Ele tava falando no Ecovox aqui, pra gente chegar mais perto. Isso. Mas... Ele tá traindo a gente, no momento que ele tá fazendo, ele tá traindo a gente pra margem, pra tentar jogar a gente no açude, tá? Exatamente. Júnior, ele tá aí, e ele tá doido pra gente cair no rio, tá? Cuidado, meninos. Vamos fazer o seguinte, vamos recuar, a gente não sabe qual é essa. Ele apareceu, ele tá ali, então vamos pro outro lado, porque aqui. E aqui é a goiabeira, né? Isso, é onde as pessoas pulam e ficam. E pulam e ficam, né? Isso. E chega, encosta, às vezes encosta a bicicleta. Dava vontade de pular do nada. Aí chega, já pula. Não, e ali por ter uma margemzinha é bem atrativo, né? Porque a pessoa se sente segura, não é isso? Exatamente. Sim. Mas quando ele chega e pula, já fica ali mesmo. Gente, terror puro, pânico, tá? Pânico, porque eu vi, né? Eu... Meu Deus do céu. Não, vou nem fazer. Tô na margem do rio, ó. Olha o perigo que eu tô correndo. Tô fora, vamos pra cá. Júnior, isso aí fugiu do controle, tá? Totalmente. Cara, que susto que eu levei ali. Porque, pô, o que eu vi, né, a criatura subindo, e era o tamanho de mais ou menos de um homem. Cara, eu... É sinistro, eu tive medo. Gente, desculpa aí, tá a câmera, porque... Fato, eu senti medo ali. E onde tem mais partes também é aqui, né? O pessoal morreu também, né? É, do lado de lá ali. Do lado de lá também o pessoal morreu também bastante, né? Essa parte aqui morreram uns 3 ou 4 nessa parte aqui. Aham. E daqui agora, dali pra lá, assim, todo mundo morreu, gente. Muita gente ali já. Então, tá escada lá. Dando volta aqui, a gente vai ver lá. A gente vai dar a volta, então. A parte que o pessoal morreu mais gente, tá? Vamos lá agora. Aqui já morreu também, né? É, muito frente ali. Vamos lá, então. Interessante que é raso, né? É um mistério, né? Aqui, é como se fosse um cerco puxado, né? Pessoal, na boa, já fiz várias filmagens desse tipo, mas ver uma criatura escura subindo a margem com todos os relatos de morte, de energias, espíritos, entidades que atraem homens para dentro desse rio. Caramba! Aqui tem uma escada aqui. Aham. Na
até demolir o ferro. Tinha uma escada aí? Uma escada de ferro tá aqui. Aqui até o velho desabou aqui. Desabou, né? Caramba! Não é bom ficar muito na ponta, não. Vai que desaba aí do nada. Aqui, ó. Aham. Morreu aqui também, o último. Cuidado na beirada. É, cuidado aí, Marco. Aqui assim, ó. Aham. Uhum. Aqui, como é que é aqui? Você vê o fundo aqui, ó. Uhum. Quer dizer, tá raso, né? A beirada aqui é funda. E mesmo é assim a pessoa morre aqui. Aí quando chega ali assim, ó. Aham. Uhum. Já começa afundando. Um pouquinho pra frente a pessoa morre. Meu Deus. Esse rapazinho morreu mais ou menos aqui. Aqui assim, pertinho então. Não conseguiu nem nadar. Não, não conseguiu. Pô, é uma coisa de poucos metros, né? Ali, o máximo que foi pra dentro ali, vamos dizer, uns 4 ou 5 metros. Quer dizer, uma pessoa, mesmo vez não sabendo nadar, pela profundidade, não morre, não tem como, não, pô. Não. Algo sobrenatural mesmo, né? Exatamente. Eles estavam vindo de Angra, vindo da praia, ele e a noiva dele, com os pais. Meu Deus. Resolveram parar pra tomar um banho e ali ficou. Meu Deus. De tudo de pessoas que não são do local, né? Tudo de Volta Redonda. Pessoal, o que eu vi hoje aqui foi algo muito estranho. Eu vi um ser subindo a margem. Escuro, entendeu? Ele inteiro. Ele subiu e veio de contra mim. Eu entrei em pânico, porque a história aqui é que muitos morreram por causa dessa criatura. Aqui não é um fantasma que dá susto, que vá até você e faça algum tipo de brincadeira. É pesado, hein, gente? Muito pesado. Mesmo. Acho que é o local que tá dando mais medo, né? E olha que a gente já foi em cemitério, vários locais pesados, né? Sim. É uma energia muito, assim, do mal mesmo. Assim, que cada investigação que a gente enfrenta coisas mais pesadas. Aham, uhum. Exato. Cada investigação que a gente vai é coisa mais pesada que a gente E só aqui mesmo, né? Depois lá não morre mais ninguém não, né? Não, não, pra lá não. Só essa parte aqui. Aqui mesmo aqui. Caramba. Continua perguntando, Lila, até acabar. Como é que tá aí o K2? Acusou. Acusou, né? Uhum. Chega toda hora que. Tá arrepiando também, né, seu paletó? Caramba! Aqui é muito pesado. Muito, muito pesado. Aqui? É. Ó, e o K2 já acusou outra vez aí, hein? Ó. Você está nos acompanhando? Fica como se fosse um cachorro, né? Dentro de um quintal, cercando, sim, um muro. Cercando. Sim. Mesma coisa com essa força aqui. Desde lá a gente vem acompanhando, coordenado. E vale lembrar também, né, que isso aqui foi construído por escravos, né? Isso. É, isso aqui foi tudo construído por escravos, tá, gente? Esse açude aqui morreu muita gente mesmo. Porque isso aí era chão, o pessoal passava aqui com cargueiro. Cavalo, boi, uhum. Essas coisas. Né? Depois que represaram para esse açude. Vamos pra lá então? Não fosse pra cá. Aí, caramba, o K2 outra vez, hein, Ila? Nem percebeu, né? Não. Foi na metade agora. Eu tava olhando pra frente, pro açude. Alguém gostaria de se comunicar conosco? Você faleceu aqui no açude? Caramba, tu viu? Vi. Pergunta aí, continua perguntando. Tem muito tempo que você faleceu aqui? K2 foi quase no máximo agora. Fala com a voz alta. Ô Marco, fiz uma pergunta aqui. Você faleceu aqui há muito tempo? Aqui, o K2. Tá aqui o espírito. Tô até arrepiado. Eu tô arrepiado agora. Isso é difícil arrepiar, hein? Ali a gente foi muito mais rápido que água. Tá aqui. Me diz há quanto tempo, mais ou menos, você está aqui? Nós estamos em 2017. Caraca. Desde quando você está aqui? Você falou 2003, né? Parece, né? Desde 2003? Cadê aí outra vez? É você que está nos acompanhando desde a outra margem do açude? Vamos fazer. Caramba, aqui a energia tá forte, hein, do espírito aqui, hein? Tá mais forte que tem lá na frente, o K2.
já encerramos aqui mais uma investigação em Rio Claro, aqui nesse açude, onde vocês já ouviram o relato no começo do vídeo. E aqui vimos, chegamos a ver esse caboclo d'água. É um ser físico, não é um ser espiritual. E de alguma forma ele se alimenta da energia das pessoas que morrem afogadas aqui. E pessoal, uma coisa interessante é que as pessoas daqui tomam banho livremente aqui e não acontece nada. Só acontece com quem vem de fora. Todos os relatos de afogamento são pessoas que vieram para cá tomar banho. E homens. E morreram afogadas. E homens. Então é isso, amigos. Poxa, realmente essa foi de arrepiar, essa investigação. Muito complicado. Na verdade, a gente teve até que encerrar, né? É porque é muito importante para a gente até evitar que aconteça algo muito ruim com a gente. Porque a gente estava sentindo que toda hora falando Ecovox, vem cá, atraindo a gente. Tá? Então, pelo amor de Deus, gente, é muito sério mesmo. Pessoas que não são do local, evitem entrar nessa água, porque parece que existe algo que tem pactuado, alguma energia maligna aqui, que faz com que as pessoas entrem, morram, sejam alimentadas por esse ser que existe mesmo, tá ok? E gostaria de agradecer muito aqui também a presença do senhor Paletó. Tá? Poxa, foi muito importante a presença do senhor aqui. Muito obrigado mesmo, tá bom? Nada, se quiser voltar... Poxa, muito obrigado. Isso, aí futuramente vai voltar sim, porque a gente tem que visitar o casarão também. Então, só vocês avisar quando vocês voltarem aqui, a gente vai ver as ilhas também que desce. Isso. Lá em cima tem as ilhas que desce, a gente vai no casarão. Com certeza. Okay. Poxa, muito obrigado. Gente, por favor, dá uma força aí. Curta, compartilhe. Quer falar? Se inscrevam no canal, compartilhe com os amigos. Que só com a ajuda de vocês nós vamos crescer mais e mais. Verdade. Tá bom? Então, missão dada, missão cumprida. Tá? E o encerramento é agora mesmo, que a gente tem que ir embora, porque a gente tá sentindo que o bicho tá pegando aqui atrás da gente, tá? A gente tá sentindo, tá arrepiando direto. Também agradecer mais uma vez ao seu Paletó, que saiu do conforto da casa dele, né? Tava lá tranquilo, de repente chega uma equipe que ele não conhecia, né? Falamos na proposta do grupo, ele se prontificou a ajudar. Ficou até uma hora dessa com a gente. Seu Paletó, olha, show de bola. Ah, a gente não tem palavras para dizer o quanto foi bacana a sua colaboração. Tá bom? Cara, pessoal, precisando, estamos aí. Pô, que bom. Show de bola mesmo. Foi bom. Isso aí, gente. Valeu. Encerrando agora, tá bom? E é isso aí, galera. Para encerrar agora, eu vou só falar, ó. Quem vem de fora, ó. Isso aqui é muito importante, ó. Vamos ver aí, ó. Alto índice de afogamento. Então, gente, olha. Muito cuidado, tá? Fora tudo que a gente viu aqui, né? Há um perigo de afogamento também. Então, quando vier aqui, muito cuidado, tal. A gente não quer afastar o turismo daqui, pelo contrário, mas coisas aconteceram, a equipe filmou, houve relatos, houve depoimentos, houve expressões no Ecovox, houve o K2 que estava ali também pegando energias. Então, há algo forte aqui, tá bom? É isso aí, é mais um vídeo da rota, né? E esse, pessoal, é pra gente encerrar o Natal, mas tem mais um vídeo pro ano novo. Valeu, pessoal. Rota X! Rota X! Vem aqui quando ficar. Ah, tá. Aqui, ó, vou te falar. De todos os lugares que a gente já foi, o que eu tô com medo, tô doido pra ir embora, é esse lugar aqui. Isso aí eu vou te falar, nunca vi igual não, cara. Porra, sabe que é pânico, pânico, esse tipo de pânico, medo? Porque você viu, né? Nós vimos, né? Pra quê? Nós vimos, foi de pé aqui. Sei lá, no meio do caminho se você aparecer, vamos meter o pé. Eu fiquei pensando nisso na hora, cara, né? Porra, ficar com muita hora de ir embora, porque... Uhum. Parte da estrada é na beira do rio. Uhum. Então, sei lá, filma aí, vai que alguma coisa acontece. Cara, que sinistro, foi tudo que eu não esperava. Porque geralmente a gente consegue manter o controle da situação, mas hoje não teve como manter o controle. Só que tá vendo o vídeo aí, ó, essa pista aqui, aí do lado aí, é um precipíciozinho que dá diretamente ao sul, aonde tá a criatura. Então, enquanto estiver aqui na margem do açude,
a gente vai estar com medo, tá? Medo, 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 palavra medo, tá? Medo à flor da pele. Porque o que a gente viu é assustador, é assustador. Salve Nação X, Flavinho Tel por aqui, passando hoje para dar os parabéns para toda a equipe aí Rota X, para o meu amigo aí Marco Malvino, dizer que é um canal muito legal, galera, um canal que passa realidade, não tem ficção científica, eles trabalham em cima do que eles conseguem mesmo, é um canal que eu admiro muito, eles passam muita sinceridade para a gente. Então, galera, quem não for inscrito, se inscreve no canal Rota X aí, ativa o sininho, comenta, deixa o seu like, entendeu, que é muito importante para o canal estar crescendo aí. E pra quem não acredita, ó, tá lá. Aqui assim, Rota X. Tamo junto, galera. Então se inscreve aí, segue o canal. E é nóis. Rota X, tamo junto.